para ficar aí naquela cantina. Muito boa noite, Sr. Presidente Alberto Costa Júnior. Boa noite, Dr. Abel Epalanga Tivuco, o coordenador-geral do projeto para subir Angola. Boa noite, Dr. Filomeno Vieira Lopes, Presidente do Bloco Democrático. Excelências dirigentes das forças da FPU aqui presentes, muito boa noite. Boa noite, senhores jornalistas. Muito obrigado pela vossa pronta resposta ao nosso convite para a cobertura deste ato, que consubstancia-se fundamentalmente na declaração sobre o processo eleitoral que será proferida pelo engenheiro Adalberto Costa Júnior, presidente da UNITA. A vossa especial atenção, Sr. Presidente, o palco é seu. A licença. Declaração final sobre o processo eleitoral. A UNITA e os seus parceiros da Frente Patriótica Unida, nomeadamente o projeto político Para Já, Servir Angola, o Bloco Democrático e as distintas personalidades da sociedade civil, saúdam e felicitam mais uma vez o povo angolano pela sua expressiva participação cívica e patriótica no processo eleitoral, que culminou com a votação no dia 24 de agosto de 2022 sob observação nacional e internacional. O nosso país consagrou o Estado Democrático de Direito em 1991 pelos Acordos de Paz para Angola, Acordos de Bicesse, que devolveram legal e legitimamente a soberania ao povo angolano. Desta feita, os angolanos resgataram o direito de escolher os seus representantes por via de eleições livres, justas, transparentes e periódicas, com instituições republicanas. Ninguém, nem o Presidente da República, nem o partido que governa, tem a legitimidade ou a autoridade de subverter a ordem constitucional e a soberania popular. Qualquer tentativa de subversão da vontade do povo, seja por via administrativa ou processual, seja ainda pela manipulação dolosa pelo titular do poder executivo, ou o uso abusivo da força repressiva, representa um severo golpe contra a construção do Estado Democrático de Direito, um grave retrocesso no processo de transição para a democratização, ou melhor dito, representa um crime de lesa-pátria. Como já afirmado por nós, as quintas eleições gerais na história do nosso país, Angola, decorreram num clima de desorganização estrutural, programada e promovida pelas instituições do Estado partidário, que ignoraram todos os alertas da oposição e da sociedade civil para a correção e melhoria atempada dos processos. As instituições atropelaram os princípios administrativos, a transparência e o rigor, tudo premeditado, para obstruir a vontade dos eleitores e impor um poder que se julga dono do país. Foram identificadas várias ilegalidades no processo eleitoral, violando os valores tais como a liberdade, a justiça, a transparência, a lisura, que o tornam ilegítimo, das quais se destacam. Número 1. O registro eleitoral, que excluiu milhares de angolanos dentro do país e cerca de 427 mil fora do país, tendo em conta os números indicados pelo governo. Número 2. A não publicação das listas provisórias dos eleitores nos termos da Lei do Registro Eleitoral Oficioso, que no seu artigo 15, número 3, estabelece: em ano de eleições,
o ficheiro informático de cidadãos maiores é fornecido à Comissão Nacional Eleitoral, antecedido para permitir a correção de erros e omissões e promover pelos interessados a altura em que se considerem inalteráveis e contêm os dados dos cidadãos maiores à data das eleições no termo do artigo 143 da e dos procedimentos de controle das atividades de apuramento e escrutínio nos termos dos números 2 e 3 do artigo 116 da Lei Orgânica sobre as Eleições Gerais. Número 4. A não publicação dos cadernos eleitorais nos termos da Lei, artigo 86, número 5, Lei Orgânica das Eleições Gerais. Ponto 5. A manutenção de milhões de cidadãos falecidos e de inscrição plúrima nos termos da lei que apenas integra quem tem capacidade eleitoral, Lei do Registro Eleitoral Oficioso. Número 6. A obstrução do credenciamento dos delegados de lista em alguns municípios, com incidência na Lunda Sul, no Cunene e em Luanda. Número 7. A recusa da entrega das atas síntese aos delegados de lista por alguns presidentes de assembleias de voto. Número 8. O modelo das atas síntese elaboradas pela Comissão Nacional Eleitoral e utilizadas nas mesas de voto não obedeceu ao estabelecido na Lei Orgânica sobre as Eleições Gerais, artigo 123, número 2, onde não consta também o número de votantes. Número 9. O trancamento das listas eleitorais com assinatura única do presidente da mesa da Assembleia de Voto em cumprimento do instrutivo do presidente da Comissão Nacional Eleitoral em flagrante violação da lei que obriga a assinatura de todos os membros da mesa de voto e dos delegados de lista, artigo 119 da Lei Orgânica sobre as Eleições Gerais. Ponto número 10, a falta de legislação nacional. Número 11, a consciência justiciária nacional e internacional tem os olhos fitos no Tribunal Constitucional e espera, desta vez, por uma jurisprudência coerente. Número 12. A extrema partidarização da comunicação social pública, a exclusão da presença dos membros dos partidos na oposição e sua substituição por comentadores agentes do regime, a manipulação e a diabolização contínua contra a candidatura e liderança da UNITA e seus parceiros. Número 13. O uso indevido dos recursos públicos pelo partido no poder ao longo de todo o processo eleitoral, perante o silêncio dos poderes públicos, nomeadamente a Procuradoria-Geral da República, a Comissão Nacional Eleitoral e o Tribunal Constitucional, enquanto Tribunal Eleitoral. Número 14. A corrupção eleitoral generalizada, amplamente publicitada e praticada por diferentes agentes do regime, através de programas sociais de compra do voto. Número 15. A substituição de membros de mesas de assembleias de voto, formados e apurados nos concursos públicos, por indivíduos estranhos ao processo, que conduziram, de facto, a votação e o apuramento. Número 16. A deslocalização de assembleias de voto e de eleitores à última hora, o que contribuiu para o agravamento do número de abstenção, entre outros factos. Para a UNITA, a transparência é vital para a credibilidade do processo eleitoral. Por isso, apresentamos a seguir os dados produzidos pelo Centro de Contagem e Apuramento Paralelo. Resumo de pontos relevantes, com base na análise dos resultados publicados pela Comissão Nacional Eleitoral. 1. Os concorrentes, à exceção do MPLA, não tiveram acesso aos cadernos eleitorais e, por consequência, não é conhecido o universo de eleitores que, de facto, votou. Número 2. Com base nos dados do mapeamento definitivo e do registro eleitoral, a Comissão Nacional Eleitoral anunciou 14.399.391 eleitores inscritos nos cadernos eleitorais. Contudo, a quando dos últimos resultados provisórios publicados, afirmou que a participação tinha sido de 6.379.309 votantes, significa 45,5% de um universo de 13.973.147 eleitores. Afinal,
Qual é o número real de eleitores inscritos nos cadernos? Perguntamos nós. Qual é o número real de votantes? Também perguntamos nós. Ponto 3. Província de Luanda. A Comissão Nacional Eleitoral atribui à UNITA 1.243.894 votos, enquanto a contagem da UNITA, só em 2.006 atas das 2.055 em sua posse, obteve 1.458.573 votos. Registra-se em Luanda uma diferença de 214.679 votos subtraídos à UNITA. Encontra-se neste momento, em processo de divulgação pública, as atas com os elementos de prova destes números subtraídos ao partido na internet. Ponto número 4. Província do Zaire. Com base em 258 das 259 atas em nossa posse, a UNITA obteve 75.643 votos, contrariamente aos resultados anunciados pela CNE, de 73.665 votos. Província do Quando-Cubango. A Comissão Nacional Eleitoral atribui à UNITA apenas 31.832 votos, enquanto, com base em 90% das atas até agora introduzidas, obteve 48.513 votos. Registra-se a subtração de 16.861 votos à UNITA, o que permite a obtenção de mais um mandato. Ponto 6. Província do Namibe. A Comissão Nacional Eleitoral atribui à UNITA 37.744 votos e ao MPLA 80.881 votos. Acontece que até aqui introduzimos 90% das atas e a UNITA obteve 38.583 votos e o MPLA 75.983, onde também se pode atribuir mais um mandato à UNITA. Ponto 7. Província de Cabinda. A Comissão Nacional Eleitoral atribui à UNITA 114.300 votos, ao passo que, com base em 100% das atas já introduzidas, a UNITA obteve 119.093 votos. Registra-se uma diferença de 4.793 votos. Província do Ambo. A Comissão Nacional Eleitoral atribui ao MPLA 308.731 votos. Das atas em nossa posse, que representam 99% das atas, o MPLA obteve apenas 294.137 votos. Registra-se uma diferença de 13.455 votos acrescidos indevidamente ao MPLA. Ponto 9. Província do Bengo. A Comissão Nacional Eleitoral atribui ao MPLA 64.278 votos, porém, em 100% das atas já introduzidas até aqui, o MPLA obteve apenas 60.791, o que representa um aumento ao MPLA de 3.487 votos. Província do Cunene. A Comissão Nacional Eleitoral atribui à UNITA apenas 20.974 votos, contra 1.464 obtidos pela contagem própria, com base até aqui introduzida de 81% das atas. Registra-se uma diferença de 1.490 votos subtraídos à UNITA. De referir que a eleição de um deputado está distanciada apenas da distância, porque impedido de se fazer a presença dos fiscais nestas localidades, esta diferença, que corresponde no total a 22.287 votos, foram eles integralmente dados ao MPLA. 22.287 votos. Isto é completamente impossível. Conclusão. Existem discrepâncias nos dados e resultados publicados pela Comissão Nacional Eleitoral, reforçadas com base nas atas em posse da UNITA, que analisadas, tal como se pode exemplificar a seguir, podem de facto produzir alterações nos resultados. A linha A. 347.436 votos subtraídos à UNITA em 15 círculos provinciais. A linha B. 185.825 votos acrescidos ao MPLA em 16 círculos provinciais. A soma de votos subtraídos à UNITA e os acrescidos ao MPLA é de 533.261 votos, número capaz de produzir alterações na estrutura dos resultados definitivos divulgados pela Comissão Nacional Eleitoral, com reflexo bastante visível no número de mandatos nos círculos provinciais e no círculo nacional e, naturalmente, nos resultados finais. Ponto 3. Por exemplo,
Se forem adotados os resultados definitivos publicados pela Comissão Nacional Eleitoral e acrescer ao resultado da UNITA os votos subtraídos, 347.436 votos, passaria de 2.756.786 anunciados pela Comissão Nacional Eleitoral para 3.104.222 votos, correspondentes a 49,5%. Se subtrair ao resultado do MPLA os votos a mais que lhe foram atribuídos, 185.825 votos, passaria de 3.209.409 atribuídos pela Comissão Nacional Eleitoral para 3.023.584, correspondentes a 48,2%. Ponto 4. As ilegalidades que se prendem com o excesso do número de votantes, na sua maioria, não foram confirmadas em atas, o que pode confirmar o seguinte. A linha A. Existência de duas atas síntese para uma mesma Assembleia de Voto, ou seja, a ata síntese em posse dos concorrentes pode não ser a mesma usada pela Comissão Nacional Eleitoral através da INDRA. A linha B. Justificar o facto de o modelo da ata síntese não estar conforme os elementos definidos pela lei eleitoral para poder despistar provas. A linha C. A não publicação dos cadernos eleitorais conforme a lei. Ponto 5. As discrepâncias acima evidenciadas indiciam a existência de uma manipulação dolosa dos resultados, o que só se pode esclarecer mediante a comparação com as atas em posse dos concorrentes com as da Comissão Nacional Eleitoral. Ponto 6. As violações às leis em busca de vantagem, a abstenção induzida com a não publicação das listas provisórias dos registados, a não publicação dos cadernos eleitorais, a deslocalização dos eleitores para áreas distintas das suas residências, as alterações ao mapeamento definitivo e publicado, promoveram a obstrução ao direito de voto, com um impacto nos resultados eleitorais. Estes atos, praticados com dolo, constituem crimes e devem ser alvo de responsabilização criminal aos seus autores, titulares de funções públicas. Os dados apurados pelo Centro de Contagem e Apuramento da UNITA revelam diferenças enormes e inaceitáveis daqueles publicados pela Comissão Nacional Eleitoral. As atas que sustentam a contagem do escrutínio paralelo da UNITA podem ser consultadas. O sistema que os processou pode também ser auditado. O eleitor angolano clama pela transparência e a verdade sobre o seu voto. Os países e governos democráticos manifestam a sua solidariedade com o povo angolano e preocupação com a verdade eleitoral ameaçada. É nesta perspectiva que se enquadram as recomendações do Observatório Eleitoral Angolano, da Associação Cívica MUDEI, do Sindicato dos Jornalistas Angolanos, da Ordem dos Advogados de Angola, da União Europeia, do Departamento de Estado Americano, dos observadores da Comissão da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, bem como os observadores da União Africana, sobre as eleições gerais de 24 de agosto último. Nestes termos, a UNITA propõe o apuramento nacional com base na lei, a inspeção judicial a todas as atas em posse da Comissão Nacional Eleitoral e as atas todas em posse dos partidos políticos, no sentido de confirmar a sua autenticidade. A comparação das atas na posse dos diversos concorrentes com as da Comissão Nacional Eleitoral. A anulação da votação das mesas de voto, onde se tenham observado irregularidades substantivas que adulteram o resultado geral. Para o efeito, a UNITA solicita a constituição de uma comissão